Nesse vídeo eu simplesmente faço uma progressão no nosso time aqui do Anime Fighters e também gasto 10 mil Robux em personagens especiais pra testar as ultis deles, ver como que é e quais são. Então assista o vídeo até o final pra conferir tudo e tamo quase chegando na nossa meta de 150 mil inscritos. Conto com a ajuda de vocês. É, meus amigos, estamos aqui mais uma vez. Aonde, mano? Aonde? Eu vou falar pra vocês. Time Chamber! Eu pensei se eu ia falar Anime Fighters no Time Chamber, eu falei Time Chamber. Mas enfim, gente, eu acho que já acabou aqui de fazer algumas coisas que estavam na máquina, porque eu deixei literalmente a noite toda, já fui dormir, então não é possível, véi. Ó, primeiramente, esse personagem já pegou nível máximo, que na verdade não é nível máximo, né, porque se tivesse um outro protagonista aqui seria 450, mas ele já pegou o nível que ele podia pegar, né, basicamente é isso, então já retirei aqui. E ele ficou com 15.9 Y de dano, igual esse outro que a gente tem. E temos aqui duplicado também um personagem com Light Speed God, mano. Vamos tá indo lá buscar. E eu só vou tá vindo aqui buscar porque a gente já vai mexer em uma outra máquina ali, né? Vocês já estão ligados, véi. Gente, vamos lá, mano. A gente tem este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 personagens da Izu. Poxa, eu já tô com 9, mano. É, bom, sinal que a gente já terminou nosso time, sabe por quê? Quer dizer, não terminou ainda, né? Mas falta um double general, cara. A gente precisa ter um double general no nosso time. Na verdade, um só não, dois. Dois double general, velho. Pra completar com chave de ouro, né? E deixar do jeitinho que eu quero. Só que eu vou atrás disso logo, logo, mano. Eu tô vendo aqui que eu tenho vários light speed de Daizo também. Tá, vamos lá. Vamos nessa máquina aqui, mano. Perder alguns tokens. Cara, eu vou perder 350 hoje que eu tô afim, ó. Vamos começar aqui primeiro, né? Não vai estar no primeiro, obviamente. Beleza. Vamos, nossa mesma tática, mano. Nossa mesma tática de sempre. Por favor, não. Aí! Nossa, foi, mano. Deu certo de novo. Véi, que tá acontecendo, galera? 3 dias seguidos dando certo nisso aqui? Não, tá errado. Alguma coisa tá errada, mano. Alguma coisa tá errada. 3 dias seguidos dando certo, isso aqui não dá normal. Eu não vou nem tentar mais, né? Porque, obviamente, que se eu tentar de novo, a gente vai acabar perdendo. E olha só, mais um passive token. Deixa eu ver se o meu personagem que tava fazendo limit breaker já terminou. Pior que já terminou, cara. Tá, então, vamos ali rapidão. Dá pra fazer o withdraw por aqui, né? Na verdade. Dá, beleza. Peguei já. E é um mítico shine com light speed. Agora, cadê ele? Eu já não sei. Aqui, ó. Beleza, já tá limit breaker. Porque a gente vai tentar pegar, gente, nada mais, nada menos que um double light speed aqui. Eu não sei se eu vou conseguir, né? Porque, na verdade, se eu conseguir, eu vou deixar duplicando lá, que vai ser muito top. A gente ter vários double light speed. Até porque, gente, já estamos aqui na quarta-feira. Então, quando atualizar no sábado, eu não sei se vai tá continuando, né? A Ilha do Verão. Em teoria, não vai continuar, tá, galera? Porque eles já estenderam, né, pra mais essa semana, então eu realmente acho que não vai continuar. Inclusive, enquanto você tá girando umas passivas aqui, eu queria agradecer a vocês ao feedback, mano, ao apoio que vocês estão dando nos vídeos. A gente já está com 148 mil inscritos, falta apenas 2 mil pra gente chegar em 150. Então quem quiser se inscrever aí pra, né, mano, tá ajudando a bater essa meta, tamo junto demais. E voltando aqui pro Anime Fighters, não pegamos exatamente nada. Eu vou deixar pra fazer isso depois, galera, até porque depois eu também vou ter que farmar um Summer's Passive Token, tá? Eu vou deixar duplicando aqui, cara. Eu acho que um Daizo normal. Porque, ó, gente, basicamente a gente já terminou, né, os personagens de dano que a gente queria. Então agora eu vou colocar esse daqui com Light Speed mesmo. Eu vou colocar outro com Light Speed e mais um, porque esses daqui literalmente a gente não vai usar pra mais nada por enquanto. E acabou sobrando. Eu acabei duplicando mais esses. Então a gente vai usar pra fazer Limit Breaker. Só que, na verdade, eu tenho outros aqui ainda, ó, com passiva ruim. Então vamos fazer desse jeito aqui, né? Beleza. Ah, eu não transformei em Shine. No detalhe, né, Plique? Coisas básicas. Shine Machine, beleza. Aqui, ó, 99 fruta. Pronto, já foi. Eu vou deixar um Daizo sem nada aqui, literalmente sem ser Shine, sem ter passiva, caso eu queira duplicar mais depois. Eu vou transformar esses daqui que já tá com Light Speed mesmo. Aí, ó, 99 fruta também já foi. Vamos lá, por favor, que não fale, né? Por favor. Se tiver como... Aí, beleza. Mais este aqui. E, nossa, gente, já são 5 horas da tarde e eu não gravei esse vídeo ainda, né? Ou seja, eu não
sei que horas vai sair hoje pra vocês, mas pelo menos vai sair vídeo. Tá, eu acho que já tá suficiente, na real, pra gente transformar em Limit Breaker. Colocar esse aqui de Light Speed, esse aqui também, e esse aqui também, tá de boa. Agora, vamos acelerar o tempo também, cara? 5 dias, né? É, vai, vamos acelerar mesmo. Vai ficar 5 dias aqui, que é bem de boa dentro da Time Chamber lá. Só que com isso, a gente vai ter mais um personagem pra fazer Limit Breaker. E eu vou fazer de qual será, galera? Na verdade, sabe o que eu vou fazer, mano? Vou vir aqui em Summer e vou vir aqui e duplicar outro Double Light Speed, tá? Eu vou literalmente duplicar outro. Aqui, ó, Kyoto Books. Já também quebrei na metade o tempo, tá? Porque a Light Speed é a passiva secreta mais difícil e eu quero deixar alguma coisa na máquina aqui, pelo menos duplicando já. E no momento, só nos resta esperar esse daqui transformar em Limit Breaker pra fazer Double General. E aí, quando a gente fazer esse daqui Double General, a gente vai duplicar o Double General e vai estar com o time completo. É isso que falta pra gente terminar o nosso time enquanto não atualiza. Pode ser que quando atualizar, né, mude tudo. Falando nisso, tem outra coisa que a gente vai fazer depois também, né, pra tá aumentando o nosso dano, que é nesse cara aqui. Inclusive, eu já vi vários comentários de vocês falando que o craft, né, de The Abyss tá muito forte, porém parece que ele tá mais forte pra personagens com dano mesmo, né, ou seja, passivas que dê dano, Monster, God, enfim. E tem o outro que no caso é de Flame, né, que vocês me falaram. Nossa, qual é a ideia de Flame City, galera? Nossa, agora eu confundi, mano. Ah, na verdade, aqui, beleza. Aqui, ó, que se eu não me engano é esse, né, se eu não me engano é esse, é o Indra, que vocês tinham me falado. Que a gente até pode fazer, né, bem de boa, pelo que parece. A gente não precisa transformar em Shine, né, ou precisa, será? Porque eu não sei se precisa ser Shine ou não, galera, pra colocar nosso personagem. Ah, depois eu testo isso. Então, em teoria, a gente teria que ter aqui 1, 2, 3, 4, 4 Indras, né? E também a gente poderia colocar o resto do craft de The Abyss lá, que é o Hobby. Então, basicamente, eu acho que isso eu vou fazer depois. Porém, como vocês leram no título desse vídeo, hoje a gente vai estar gastando Robux nas estrelas de Robux aqui do Anime Fighters. Porque simplesmente o jogo atualizou, né? Teve essas 3 novas ilhas. E eu separei aqui 10 mil Robux, literalmente, pra gente tá gastando nessas estrelas, beleza? Bom, eu vou começar a de Hell's Paradise, que eu quero dar realmente uma olhada aqui nos personagens. E eu quero testar, gente, literalmente pra ver como é que tá as ults desses personagens. Se tá forte, se não tá. Até mesmo, quem sabe, dependendo, eles vão virar o ilusionista dos nossos divinos. Então, vamos conferir isso agora, beleza? Vamos tá gastando aqui os primeiros 200 Robux. Vamos ver o que que vem. Veio o Líder 1, mano. Veio o Líder 1 no personagem, veio até passiva, né? E ele é o de 25%. Cara, eu realmente não sei se o Super Luck faz efeito aqui, tá? Mas eu vou ativar só por via das dúvidas mesmo. Só de zoas, né, galera? Então vamos lá, mais 200 Robux aqui, hein? Bora lá, bora lá, bora lá. Por favor, vem alguma coisa interessante. Outro desse de 25%, mano. Já já a gente vai ver as ults, tá, galera? Já já eu vejo as ults certinho. Deixa eu até desativar meu auto-ataque, senão eles vão vir e já vão querer atacar o NPC, que nem eles estão fazendo ali, ó. E como são 3 ilhas, né, dividido por 3, a gente pode gastar 3.333 em cada ilha. Porém, se eu zerar, eu vou querer ver, né, as ults aqui. E aí eu vejo se eu gasto mais ou não. Opa, tá, veio diferente. Só que na verdade, ó, tá bem bonito, mano. Tá realmente bem bonito. Esse aqui eu não mostrei tanto, galera, porque a gente já tinha conseguido num outro vídeo, né? Se eu não me engano, tinha até visto a ult dele, mas se eu não vi, depois a gente vai ver de tudo. Cara, esse personagem tá bem legalzinho, mano. Tá bem bonito. Porém, ele é o mais fácil de conseguir, o de 60%. Eu quero pegar esse de 10%, pelo menos. Não sei se o de 5 vai querer vir, né? Mas tomara que sim. Por favor, venha o de 5%. Mano, de novo, 25%, velho. Se eu quiser fazer um ilusionista desse personagem, já consigo colocar o time inteiro, mano. Aí, ó, de 60% agora. Calma, eu acredito, gente. Tem que vir o de 10%, pelo menos. Por favor, mano. O de 10%. Ah, velho, de novo esse, cara. Não, na moral, mano, eu vou ter que testar aqui a ult dele, pelo menos. Vamos ver já como que é. Ó, colocar aqui My Fighter Effects. Cadê? My Fighter Effects, beleza. Tirei outra performance mode. Inclusive, vamos equipar e desequipar pra ver se ele tem aura. Não, não tem aura. E vamos ver a ult dele, mano. Ele ulta em, deixa eu ver, 2, 3, eu acho que é 4 ataques, né? Exatamente, 4 ataques, galera. E vamos ver como é a ult dele. Nossa, é bem rápido. Eita, não é rápido, não. Eita, que dá vários hits.
Parece que dá vários hits, né, galera? Deixa eu confirmar isso daqui de novo. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É uns 10 hits, galera. Pera, deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Pra gente ver mais fácil isso, eu vou desativar meu autoclicker. Desativei, ó. Olha só quanto hit que é, galera. Interessante isso, hein? Interessante mesmo. Depois eu vou fazer uma análise mais profunda. Vou ver aqui certinho e vou falar os dados pra vocês. Porque senão a gente vai ficar muito tempo nisso, né? E não é a ideia desse vídeo. Mas já deu pra perceber que assim, ó. É 3 ataques iniciais, ó. Tá vendo? E depois é mais uns 5 por aí. Então é interessantinho. É interessante. E vamos ver o de 60% também. Vamos ver o de 60%. Cadê o personagem de 60%? Se eu colocar aqui especial. Ah, aparece só os personagens que é de Robux. Beleza. É isso mesmo que eu queria, mano. Vai lá você agora. É o seu momento. Ulta até que bem rapidinho, né, galera? Ó, nossa, mas é só um ataque? 3, 4. É só um ataque, literalmente, mano. Nossa, é só um ataque, velho. Fiquei triste agora, na moral. Fiquei até meio triste. Ó, é 7.7E, né? Que ele dá de dano mais ou menos. Vamos arredondar. E aí a ult dele dá 31, é isso? É, 31. Gente, que horrível. Não, esse aqui é ruim. Esse aqui é muito ruim, mano. Não é à toa que ele é o mais fácil. Bom, vamos lá. Agora eu preciso ir atrás do personagem de 10%. Que aparentemente está impossível. Porque só veio o de 25% e o de 60%. Ah, gente, qualquer coisa eu vou mudar de ilha aqui. Porque essa ilha não tá querendo vir nada. Olha isso, velho. Outro, mano. Já pensou fazer um multi-op aqui? 203 mil Robux. Eu acho que eu tô de boa, galera. Eu acho que eu tô de boa. 203 mil Robux e um multi-open. Aí, fica aí um desafio aí pra algum youtuber, ó. Faz um multi-open aqui na estrela de Robux. Cê é doido. É muito caro, velho. Ó, até o momento. Que isso, mano? 4 já, velho. De 60% seguido. Tava reclamando de 25, agora só veio de 60%, que a gente sabe que é ruim já, inclusive. Ah, e outro, mano. Ah, não, galera, tá dando isso aqui não, velho. Tá dando isso aqui não. Gastando muito Robux pra não vir nada. Aí, de 25%, pelo menos vou nem reclamar mais, porque se eu reclamo parece que não vem mais nada, né? Aí, ó, bora lá mais outra. Ou vê até com passiva o personagem, velho. Pena que a gente só quer o personagem pra ver a ult e essas coisas, né? Não a passiva do personagem. Mas tudo bem, tudo bem. Aí, ó, de novo. Que isso, gente, no vinho de 10% é brincadeira, né? É brincadeira, no vinho de 10%. Calma aí, deixa eu mudar de ilha e vamos ver se a gente tem mais sorte. Aqui, ó, tamo na ilha de One Piece Wano, né? A gente já tem o de 60%, inclusive. Que depois a gente vai testar ali os ataques e tudo mais, que eu nem lembro. E, ó, começamos aqui com o de 10%. Tá vendo, galera? Muito bonito personagem, né, mano? Muito bonito mesmo, 10% aí. Já veio, tá ligado? Vocês estão entendendo a diferença? Ainda bem que eu mudei de ilha, mano. Ainda bem que eu mudei. Aí, ó, veio de 60% agora, pra relembrar que ele existe, né? Vamos ver aqui, vamos ver o de 25% agora, por favor. Não, 60% de novo. Mas já conseguiu de 10%, eu tô no lucro em teoria, né? Eu tô em lucro em termos de... Opa, de 25%, galera. Beleza, mano, beleza. Que isso aqui tá interessante, só falta de 5% pra gente zerar aqui de One Piece Wano. Mas é difícil, né? 5%, nossa, veio um com slow aqui. Cara, eu quero testar já os ataques, mano. Porque eu tô com bastante ansiedade nisso. Então eu vou fazer isso, vamos deixar um de cada aqui, ó. Ah, na verdade não, vamos testar um de cada vez. Primeiro o de 60%, né? Vamos ver aqui a ult desse personagem, como ele ulta e tudo mais. Neste boneco aqui, ó. 1, 2. Ó, gente, é 4 hits, né? Pra ele tá ultando. E quando ele ulta, é bastante hit, tá, mano? É bastante hit. Só que, pelo que eu vi também, é a metade do dano, olha só. Dá 50 ponto alguma coisa aí. E quando ele ulta, é 25.8 só. Ó, vamos ver de novo aqui. E, ó, é uns 7 hits, eu acho, né? Se eu não tô muito enganado. Por aí. Olhando bem por cima, né? Agora vamos ver este. Vamos ver quantos hits, ó. 1, 2, 3, 4 hits. 4 hits pra ultar, galera. E vamos ver agora o dano. Oxi! Ah, é um dano só? Oxi. Calma aí, 54.9. Deixa eu ver agora, ó, ultou. Ah não, é 3 hits, galera, 3 hits só. Também não é muito interessante não. Na verdade não é interessante nem um pouco. E vamos ver se pelo menos a personagem de 10% aqui de chance é boa, né? Porque se não for, já vou direto pra próxima ilha. E ó, 3 hitzinho pra ultar, mano. Isso daqui é apelão, hein? Bastante hit, galera. Olha só, 60.3E. Só que é muito hit, né? Só que é metade do dano. Percebi isso também, é metade do dano aqui na ult, né? Só que, cara, ele tá ultando bem rápido, velho. Isso é bom por causa do crítico. E assim, foram 5 hits, mano. Foram 5, ó. 3, 5 hits, né? Só que aí crita e vem um a
mais. Então, por isso que o crítico é bom. E é uma ult bem rápida. É interessantinha até. Só que eu acho que ainda não esteja nas melhores aí, tá? Não esteja nas melhores. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou pra próxima ilha. Que, no caso, é a ilha de Kimetsu. E por que eu vou fazer isso, gente? Porque se for só compensar o de 5%, mano, eu vou ter que gastar rios e rios de Robux se eu quiser fazer um time só do personagem de 5%. E eu não tô muito afim, não. Então, vamos ver os personagens daqui, né? 200 Robux, bora lá, primeira estrela. E veio o de 60%. Que logo, logo a gente já vai estar conferindo também a ult e tudo mais. Aí, bora tá vendo aqui o próximo. Nossa, 60% de novo, velho. Tô vendo que aqui vai ser um pouco mais complicado, pelo que parece, né? Olha lá. Tô com um pouco de azar aqui nos personagens. Mas tudo bem, eu confio que vai vir. Ó, de 25%. Já mudou alguma coisa aqui, pelo menos. Agora, podia vir o de 10%. Que já ficaria bem bonito e a gente já ia testar lá, né, os ataques e tudo mais. Só que isso seria uma realidade perfeita que não acontece aqui no Anime Fighters, né? Então provavelmente vai vir vários ainda de 60% pra ajudar. Só que não, né, porque não vai ajudar em nada. Aí, ó, outro de 60%, galera. Nossa, queria pegar só o de 10% aqui pelo menos. Só que o jogo não tá colaborando, gente. Pelo menos a gente tá com 4 mil Robux ainda. É uma chance muito boa. Não tô pedindo nem mais o de 5%, que eu já vi que tá impossível, né? Já vi que tá impossível, eu vou nem insistir. Opa, 10%, boa, galera. Conseguimos então, mano. Conseguimos, véi. Bora lá então dar uma olhada nos ataques desses personagens. E eu vou testar aqui, mano, sabe aonde, galera? Neste NPC aqui isolado, ó, 6.65Y. Vamos ver quantos hits pra ultar. Aparentemente vai ser 4, né? Ó, realmente 4 hits pra estar ultando. E olha lá, vai ultar, beleza. Meio ruim, né? Pelo que parece, porque eu não entendi nada dessa ult. Calma aí, deixa eu ver se tem muitos ataques ou não. Ó, ultou agora. É, na verdade é vários cortes, né, mano? Eu só não vi o dano, se é o mesmo, se diminui um pouco. Vamos ver de novo, ó. Mano, é o mesmo dano do hit básico, só que é muito rápido a ult, véi. É muito rápido a ult e divide... interessantinho, né? Interessantinho, galera. Tá melhor, tá melhorando as coisas aqui. Realmente tá melhorando, velho. Mas eu acho que não é o melhor ainda, né? Então, vamos aqui pro de 25%. Um hit, dois, vai ser 4 hits também pra tá ultando, né? Ó, vamos ver se é isso mesmo. 4 hits, beleza. Vários hits, mano. Vários hits. Interessante. Deixa eu só conferir o dano, se tá na metade mais ou menos. Porque eu tô achando que o dano tá na metade. É, o dano tá na metade, galera. Mas é bem bonita a animação, né? E tudo mais. Então, pra coleção, eu acho que é um negócio bem legal. Ó, é. É legal. E agora, o personagem de 10%, galera. Vamos lá, então, mano. 4 hits. Oxe, ataca mó rápido o personagem, velho. Que isso? O personagem ataca mó rápido naturalmente, mano. Existe isso também, galera? Aparentemente existe, velho. Olha isso, o personagem tá atacando mais rápido que os outros, mano. Tem como provar isso, tem como provar isso. Vamos lá. Vamos ver se eu tô ficando maluco ou se realmente tá atacando mais rápido. Os dois são 4 hits pra tá ultando. Os dois são, literalmente, 4 hits pra tá ultando. Só que, por algum motivo, esse tá atacando... Ah, mas tem um fato do... Acabei de lembrar, gente, dos talentos, né? Se eu não me engano, esses personagens de Robux também influenciam. Então, deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, tem esse fator aqui nos... É, tem realmente esse fator aqui também, tá, galera? Então, em questão de dano, a gente não pode nem avaliar tanto. O que a gente realmente tem que avaliar é o quanto de hit que eles dão, né? E, cara, até o momento, então, velho, foi esse aqui que flodou bastante hit. Outro personagem que flodou bastante hit também foi esse. Os de 10%, né, mano? Esse aqui também, né? Foram os personagens que mais flodaram hit, realmente. Na ult ali, né? Então que talvez, se a gente analisar certinho, tem que ver, porque eu tenho que fazer os crafts ainda, né? O Rob e o Indra, pra testar eles, mano. E aí eu tenho que comparar com eles, porque também eu não vou colocar o ilusionista, pior, né? Olha só, mano. Eles realmente dá bastante hit, pelo menos. Esse aqui não dá bastante hit não, velho. Oxe, por que que eu... Ah, dá bastante hit sim. Eu que não tinha visto direito. Só que tem uns que parece que dá 10 hits, né, mano? E esses não estão dando 10 hits, por exemplo. Então por isso talvez não seja nem um pouco interessante. Mas tá, eu preciso vir aqui em Paradise porque foi o único lugar que eu não peguei o personagem de 10% ainda. Então vamos dar uma insistida aqui, velho. Vamos realmente dar uma insistida pra ver se vem esse personagem. Porque não é possível, velho. Não é possível que não vai vir, mano. Não, sério. Ó, vem muito de 25%, né? Já percebemos isso. Vai vir aí o de 5%. Nossa, veio um Shine, mano. Veio de 60% Shine, galera. Só porque a gente não precisa, né?
né? Só porque a gente não precisa, que não vai mudar no ilusionista, mas tudo bem. Aí, ó, veio com o slow. Bora lá, por favor, por favor. Não, nada. Eu confio no de 5%, hein, mano? Não é por nada, não. Mas eu confio que vai acabar vindo aqui o de 5%. Mas se vem o de 10%, pelo menos, eu já tô satisfeito, né? Porque, bom, não tô podendo pedir muito, aparentemente. Vem aí, mano. Aí! Veio de 5%, velho. Eu falei pra vocês que eu tava confiando, mano. Boa, cara. Veio de 5%. Cara, eu quero muito ver a ult disso, galera. Finalmente, nosso primeiro personagem aqui de 5%. Foram só quase 10 mil Robux pra isso, né? Mas beleza. Ó, 4 hitzinho pra tá ultando. Vamos ver a ult. Bastante hit, né? Bastante hit, galera. E ainda tem o dano final, né? Olha, calma. Vamos ver de novo. Aí, beleza. Aí, ultou. É, interessantinho, né? 45.9. Aí, ulta. É uns 4, 5... É uns 5 hits, mano. É porque quando crita parece que é mais. Só que é uns 5 hits só. Aí, 1, 2, 3... É uns 5, 6 hits só. É, é. Mais ou menos mesmo. Mas, porém, entretanto, todavia, sabe o que eu vou fazer, gente? Vou tentar pegar o personagem um pouco de 5% aqui de Wano. Ah, a gente não pegou de 10%, né? De Paradise. Veio de 5, mas não veio de 10. Beleza. Ah, vamos ver. Não vou gastar mais tanto assim, não, mano. Vou gastar mais tanto assim, não, porque daqui a gente já conseguiu de 5%, né? Opa! Veio, velho, completamos, mano. Completamos aqui a coleção da estrela de Robux de Paradise aqui, mano. Então, vamos lá, velho. Vamos lá ver os ataques deste personagem. 1, 2. Vai ser 4 hitzinhos, beleza. E vamos ver a ult, por favor, que seja o novo Shanks. Não, não é o novo Shanks, galera. Não é o novo Shanks. Realmente, deixou um pouco a desejar aqui a ult. Aparentemente, eles colocaram um padrão, né, de 5 a 7 hits por ult. Olha só, realmente isso daqui é 7 também, né? Não, é uns 8. Pera aí, deixa eu ver direito. É uns 7, 8 hits, galera. Depois eu tenho que pausar, deixar lento aqui pra ver certinho isso. Mas é uns 7 ou 8 mesmo. Mas beleza, então. Vamos tá vendo aqui pra One Piece One. Vamos gerar aqui. Vamos dividir agora os Robux, galera. Eu vou gastar um pouco aqui e um pouco no último mapa em busca do personagem de 5%, né? Vamos ver se a gente consegue. De qualquer forma, a gente quase completou esses novos mapas aqui. Os personagens de Robux, né, mano? Só faltou de 5% aqui de One Piece One até o momento. E também o de Kimetsu. Quem sabe a gente não consiga aqui ainda, né? Porque tem um Robuquezinho, mano. Ó, veio de 25% agora, na verdade, né? Mas eu acho que não vai querer vir, não, esse de 5%. E aí, galera, eu acho que esse de 5% aqui vai complicar um pouco, mano. Tá, aqui eu já vi que não vai vir, então vamos testar no último mapa. Tantantã, será que vai ser aqui, mano, que vai vir o personagem de 5%? E não, tá, veio de 60%. Pior que de Paradise eu não esperava que eu ia conseguir o de personagem de 5%, não, galera. E foi logo lá que veio, realmente. Mas, ó, só mais última, que vai dar pra girar aqui, literalmente. E veio outro de 60%, galera. Então a gente conseguiu vários personagens aqui especiais, né, mano? Que aumentou a nossa coleção aqui, né, de personagens descobertos, de 347 de 528. Então, pra nossa coleção foi até que bem interessante esse vídeo. Eu queria testar, galera, pra tirar isso de cabeça também, mas não parece ter nenhum personagem de Robux quebrado, não. Meio que já pra eu falar isso pra vocês, beleza? E demais é isso, meus amigos. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Um forte abraço pra todos vocês. Ah, e não se esquece de se inscrever. Tchau!